E aí, pessoal, tudo bem? Nós estamos lançando mais uma música nova pra vocês. Espero que vocês gostem. A saudade bateu na porta. Que bom te encontrar. O nosso amor é forte. Seu perfume ainda está no ar, mesmo tão distante. Sinto o tempo não passar, mas eu conto as horas pra poder te reencontrar. Você.